Agita da galera aqui, Simão Chilense. Esporte é vida, saúde e alegria. Pratique qualquer das modalidades esportivas e viva a vida com alegria. Vamos que vamos nessa, galera. Liga aí a corrente da vitória, sendo a luz da esperança. Meu Brasil é brasileiro, eu te amo. Meu coração verde e amarelo. Bahia, nossa terra amada. Um Simões Filho, zero a seleção de Marrocas.